Santo. Vinde, Espírito Santo. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado. Ó Maria concebida sem pecado, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, meus caros, vamos para mais um encontro de Jesus. Estamos terminando, esse é o 10º, só falta mais 2. O encontro com a pecadora. O poder regenerador do amor. Esse é do Evangelho de São João. Até agora eu tomei os sinóticos. Então, um encontro. Só para vocês saberem, esse texto, ele não foi escrito por João. Ao que tudo indica, veja como são as coisas. Esse texto pertence ao Evangelho de Lucas. O estilo, o vocabulário, a teologia, o modo de escrever é de São Lucas. E como foi parar em São João? Ninguém sabe. O fato é que todos os manuscritos que nós temos trazem esse texto no Evangelho de João. Foi assim que a igreja reconheceu como canônico, então é Evangelho segundo João. Mas é um texto, na verdade, do Evangelho de Lucas. É interessante que esse texto, no Evangelho de João, ele quebra o esquema do Evangelho de João. Totalmente. Porque o Evangelho de João se divide em três partes: o prólogo, que é como numa montanha você vê a paisagem toda para depois descer e caminhar nela. O prólogo, depois, até o capítulo 12, o livro dos sinais, porque para João, Jesus é o revelador do Pai. Por isso Jesus em João fala tanto. Então, Jesus é o revelador e revela o Pai em 7 sinais. 7 sinais. Veja o número, 7. O número perfeito. Então, em todo o Evangelho de João, Jesus revela o Pai através de 7 sinais. E alguns... sinal não quer dizer milagre. Por exemplo, expulsar os vendedores do templo não é milagre, mas é um sinal. Está certo? Semeion, um sinal. Um sinal de que ele é o revelador do Pai. Um sinal de que ele vem de Deus, um sinal de que ele é o Messias. Então, 7 sinais. Depois dos 7 sinais, terminado o livro dos sinais, em João 13:1, começa o livro da glória. Pai, chegou a hora. E começa, João sabe ser solene, viu? O que tem Marcos de ser cru, tem João de solene, né? Veja como João começa bonito. Antes da festa da Páscoa. Veja como é bonito. Sabendo Jesus que chegara a sua hora. O tempo todinho João diz, a hora ainda não chegou, a hora não chegou, não chegou. Agora, sabendo Jesus que chegara a sua hora de passar, de fazer a Páscoa deste mundo para o Pai, tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. É a hora da glória de nosso Senhor. Para João, a glória acontece na cruz e na ressurreição, numa coisa só. Para João, não são duas coisas. Ser elevado é ser elevado na cruz e na ressurreição. Então, esse texto não cabe no livro dos sinais. Esse texto desarruma. Mas repare como é bonito. Veja como é. Entenda, eu estou dizendo isso para vocês. A igreja recebeu o Evangelho de João assim, com esse texto. Foi com esse texto que a igreja proclamou o Evangelho de João canônico. Então, este texto é palavra de Deus, segundo São João, e acabou-se a festa. Não interessa o que o exegeta descobre depois. Compreendem? Um outro exemplo, isso para os que já fizeram Bíblia, já sabem disso tudo.
Capítulo 16 de São Marcos. Não é de São Marcos. E de quem é? Quem é que sabe lá? O Evangelho de São Marcos terminava com o sepulcro vazio. Correram lá e encontraram o sepulcro vazio. Ali terminava o Evangelho de Marcos. Então, depois, alguém da comunidade cristã escreveu o capítulo 16, que resume um pouco os outros evangelhos. Pode olhar. Muito bem. Porque Marcos pensou o evangelho dele como um quiasmo. O evangelho de Marcos começa no deserto, lugar da solidão, dos demônios. Começa com João Batista. E termina no sepulcro, lugar da solidão, dos demônios. Vejam. Depois, a pregação de Jesus na Galileia. Depois, a pregação de Jesus na Judeia. E no meio, o caminho da Galileia para Jerusalém. O miolo é o caminho. Então, ser cristão é caminhar. Veja. Depois alguém, sem nem olhar esse quiasma tão bonitinho de Marcos, colocou o capítulo 16. Muito bem. A igreja, os manuscritos todinhos, trazem o capítulo 16 de Marcos. O capítulo 16 de Marcos é palavra de Deus, é inspirado e é segundo São Marcos e acabou-se a festa. Então, nos interessa, estou dizendo isso porque quando meninos vão estudar exegese fica tudo aperreado. Não. Nos interessa o texto bíblico, veja bem, a palavra de Deus é o texto bíblico como ele se encontra agora. Está certo? A palavra de Deus é o texto bíblico sincrônico, quer dizer, como ele está, como a igreja o reconheceu como inspirado. Então, é esta que é a palavra de Deus. De modo que o texto que vamos ler agora é um trecho do Evangelho segundo João. Um trecho que não é de João, mas é segundo João e acabou-se. Então, vamos lá. Jesus foi para o Monte das Oliveiras. Antes do nascer do sol, já se achava outra vez no templo. Todo o povo vinha a ele e, sentando-se, os ensinava. Os escribas e os fariseus trazem então a mulher surpreendida em adultério e, colocando-a no meio, dizem-lhe: Mestre, esta mulher foi surpreendida em flagrante delito de adultério. Na lei, Moisés nos ordena apedrejar tais mulheres. Tu, pois, que dizes? Eles assim diziam para pô-lo à prova, a fim de terem matéria para acusá-lo. Mas Jesus, inclinando-se, escrevia na terra com o dedo. Como persistissem em interrogá-lo, ergueu-se e lhes disse: Quem dentre vós estiver sem pecado, seja o primeiro a lhe atirar uma pedra. Inclinando-se de novo, escrevia na terra. Eles, porém, ouvindo isso, saíram um após outro, a começar pelos mais velhos. Ele ficou sozinho e a mulher permanecia lá, no meio. Então, erguendo-se, Jesus lhe disse: Mulher, onde estão eles? Ninguém te condenou? Disse ela: Ninguém, Senhor. Disse então Jesus: Nem eu te condeno. Vai e de agora em diante não peques mais. Primeiramente aqui uma questão, meus irmãos. O que a lei de Deus, o que a Torá, a lei de Moisés dizia sobre uma mulher apanhada em adultério? Repare que é cedinho aqui, hein? Os fariseus pegam a mulher na cama ainda. Eu, o pessoal não dava moleza, não. Estava vigiando, estava de olho. Olha. É cedinho, tá certo? O dia começa cedo. Escutemos o que diz a lei. O homem que cometer adultério com a mulher do seu próximo deverá morrer, tanto ele como a sua cúmplice. Se um homem for pego em flagrante, deitado com a mulher casada, ambos serão mortos, o homem que se deitou com a mulher e a mulher. Deste modo extirparás o mal de Israel. Essa mulher aqui era casada, hein? Era casada. O problema não é a mulher estar com um homem casado. Na sociedade patriarcal, veja, o problema é a mulher ser casada.
Aqui é que está o negócio. Quer dizer, está prejudicando um outro homem. O homem é o dono, entre aspas, da esposa. Veja, ele fica desonrado. Pois bem, deste modo extirparás o mal de Israel. Se houver uma jovem virgem prometida a um homem, e um homem a encontra na cidade e se deita com ela, trareis ambos à porta da cidade, e os apedrejareis até que morram, a jovem por não ter gritado por socorro na cidade, e o homem por ter abusado da mulher do seu próximo. Deste modo extirparás o mal do teu meio. O único jeito de um homem violar uma mulher e ela não morrer é se ele a violasse no campo, na roça. Porque aí, se ela gritasse, ninguém ouvia para ajudá-la. Então, por isso, só morria o homem. Mas se ele a violasse na cidade, ela também tinha que morrer, porque ela podia ter gritado e não gritou. Está na Torá, está na lei. Bom, se a lei de Deus determina isto para uma adúltera, por que então condenar a atitude dos escribas e fariseus? Eles estavam querendo cumprir a lei. E com a lei de Deus não se brinca. Com a lei de Deus não tem negócio de eu acho, eu devo cumprir a lei. Então, qual é o problema final dos fariseus e dos escribas? Deve-se ou não cumprir a lei do Senhor? Vejam, os inimigos de Jesus são condenáveis aqui por vários motivos. E ao analisá-los, vamos olhar para a gente. Cuidemos também de nós, para que vejamos até que ponto nossos sentimentos e movimentos interiores não são semelhantes aos deles. Primeiramente, o espírito mau, o mau zelo dos acusadores da mulher. Esses fariseus têm um zelo mau pela lei. Existiam judeus zelosos da lei. Jesus tinha um discípulo chamado Zelota. A tradução é ruim. O certo seria dizer zeloso. Tanto que alguns dizem, está vendo, esse Simão era do partido era do grupo dos Zelotas. Impossível, por uma razão simples. No tempo de Jesus não tinha Zelota. Os Zelotas vão surgir uns 20 anos depois de Jesus. Jesus morre no ano 30. No ano 44 depois de Cristo, morreu o rei Herodes Agripa, no qual os judeus tinham uma grande esperança de recompor uma certa independência de Israel. Quando Agripa morreu, os romanos não deixaram que o filho dele assumisse. E isso levou a uma rebelião, isso foi o caldo para a primeira revolta judaica. E aí surgem os zelotas como partido político guerrilheiro. No tempo de Jesus não existia zelota. Então, esse Simão zelota, discípulo de Jesus, é zelota no sentido de zeloso, de alguém que tem zelo pela lei, um judeu observante, que talvez tivesse certa simpatia com a violência para defender o reino, a independência de Israel. Ter simpatia, mas não era violento. Tá certo? Tinha a tendência de justificar uma revolta armada contra os romanos, mas em si não existia ainda o partido dos zelotas. Então, o zelo aqui desses fariseus é um mau zelo. Existe, meus irmãos, um bom zelo pelas coisas de Deus, um sincero cuidado pelas coisas do Senhor, um zelo que nasce do nosso amor ao Senhor e transborda no amor, na misericórdia e no cuidado pelos irmãos. O bom zelo de São Bento aos monges, no capítulo 72 da Santa Regra. O bom zelo aproxima de Deus e dos irmãos. O bom zelo nas coisas de Deus, o bom zelo religioso é suave, é doce, é caridoso, é compreensível, compreensivo, é misericordioso. Esse bom zelo é um sinal forte
do verdadeiro e genuíno espírito religioso cristão. Por outro lado, há um mau zelo. Vejam bem. Então não basta ser zeloso por Deus. É preciso ver que espécie, que tipo de zelo me move, me conduz. É preciso um discernimento sobre que espírito alimenta o meu zelo. O mau zelo é um zelo feito de dureza e exigência, sem caridade, seco, que sente prazer pela dor e pela queda dos outros. Esse mau zelo afasta de Deus e dos irmãos e conduz à perdição, mesmo que tenha capa de piedade. Aqueles muçulmanos que cometeram aqueles atentados nos Estados Unidos eram zelosos pela lei. Não a lei de Deus, mas o Corão. Eram zelosos. Mas um zelo triste, um mau zelo, que deforma a ideia de Deus, deforma o sentido de religião e de piedade. Eram zelosos. Talvez mais zelosos pelas coisas do Corão do que nós pelas coisas de Cristo. A ponto de dar a vida. Vejam. Mas é um zelo mau. É um zelo que não honra em nada a Deus. Em nada. Então, vamos olhando para a gente. É o caso desses escribas e fariseus. Eles não trazem essa pecadora por amor ou zelo pela lei de Deus, mas por um gosto mórbido de condenar, de justificarem-se a partir das fraquezas dos outros. Cuidado com essa dinâmica maldita. Eu me justificar, eu me sentir tranquilo, bem, me comparando com os outros. Nunca se comparem com os outros, porque Deus não olha você comparando você com ninguém. Só existe uma pessoa com quem a gente pode se comparar. Uma. Que é a nossa forma. Através de quem e para quem nós existimos. Jesus, nosso Senhor. E quando a gente se compara com Jesus, coitado da gente. A gente sempre vai se descobrir deficitário, insuficiente. Eu não posso me comparar com meu irmão. É irreal. É loucura. Meu irmão tem uma história diferente de mim, características diferentes de mim, temperamento diferente de mim. Eu não sei as intenções do meu irmão, não sei as lutas que ele lutou. Eu vi quando ele caiu, mas não vi quando ele venceu, às vezes que ele venceu. Eu não sei quase nada de profundo sobre o meu irmão. Eu não posso me comparar com meu irmão. É simplesmente absurdo eu me julgar superior ou inferior a meu irmão. É um exercício maluco que vai me levar ou à depressão do desânimo ou à soberba, o engano da soberba. Então, esses fariseus, vejam, se justificam a partir da miséria dos outros, como aquele da parábola: Senhor, eu te dou graças, porque não sou como os outros homens. Repare que miséria, que oração mais miserável. Veja, eu não sou adúltero, não sou ladrão, eu pago o dízimo. E não só o dízimo que tu mandas, mas ainda o que tu não mandas, do cominho, da hortelã. Veja, e eu não sou nem como aquele publicano. Observe, o fariseu se mede pelo outro. Agora repare o publicano. De joelhos, cabeça baixa, tem piedade de mim, Senhor. Se mede por Deus. Se mede por Deus. E aí se vê como é: pecador, mas amado. Por isso desce justificado. E o outro, que estava lá em pé na frente, nem sequer encontrou Deus, porque o tempo todinho o diálogo era consigo mesmo. A autocomplacência. Veja.
o autoelogio, porque se compara com os outros. Vejam atenção para essa dinâmica, porque ela rodeia a gente, ela cerca a gente. Se a gente não descobre essas coisas, se a gente não está atento para desmontar esses mecanismos, a gente pode sim, daqui a pouco, estar fazendo essas coisas. Está com esse tipo de comportamento. Claro, como é na igreja, é tudo com a capa de santidade. Na igreja, o bacana é isso, que a gente mata o outro, mas para a glória de Deus. Então, cuidado. Então, além de matar, a gente é hipócrita. Além de assassinos do irmão, hipócritas. Tá certo? E quando eu digo isso, eu digo pensando em mim. Em mim. Eu sei de mim e vejo esse perigo em mim. De verdade. Não sei de vocês. De vocês, cada um sabe. Então, eu sei de mim. Pois bem, escutem só. Então, você tem aqui esses homens que trazem a pecadora por esse gosto mórbido de condenar, de justificarem-se, de se sentirem justos, cumpridores da lei, santos, olhando a miséria dos outros. Sente-se nas palavras deles um desprezo pela mulher, uma frieza terrível ao anunciar publicamente, sem nenhum traço de misericórdia ou pena, o pecado da adúltera. Coisa triste. Deve ter vindo arrastando essa mulher pelo meio da rua, de manhã cedo. Veja. Pense na atitude de Jesus com a hemorroísa. Mulher, fica curada deste teu mal, nem diz qual é. Pense na discrição de Jesus. No pudor de Jesus, o respeito pela dignidade das pessoas. Veja a diferença da atitude desses aqui. Só faltava gritar pelo meio da rua: é adúltera, venham ver. Vejam, o gosto mórbido, doentio. Será que a gente não faz isso, comentando os defeitos, as quedas dos nossos irmãos? Quantas vezes no clero, quantas vezes, aquele gostinho de comentar a falha do meu irmão, o pecado, a fraqueza do meu irmão. Mas é fraqueza. Sim, ninguém está dizendo que não é. Se você puder ajudá-lo, ajude. Reze por ele porque você pode rezar. Mas não, mas é o gosto de difamar. Mas é verdade, sim. Se é verdade, você está dizendo, comentando, então você não está caluniando. Estaria caluniando se estivesse inventando. Não é calúnia, parabéns, mas é difamação. Você está tirando a boa fama a qual o outro tem direito. Vejam bem, a difamação também é pecado e é crime. Mas não quero falar de crime, me interessa Deus, não a lei dos homens. É difamação. Eu tenho direito à minha boa fama. Um dos modos mais belos de a gente demonstrar amor pelo irmão, mais belo, é cobrir o irmão com o manto do silêncio. Eu vi a fraqueza do meu irmão. Posso ajudar? Posso ir lá dar uma palavra? Posso talvez conversar com alguém que possa ajudá-lo? Não posso. Não posso. Rezei pensando qual é o melhor a fazer. Não posso. Então eu me calo e rezo. Por que eu tenho que comentar com meu colega de quarto? Por que tenho que espalhar para o outro? Ai, fulano, olhe, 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 daqui a pouco está o zum, zum, zum. Tudo com a capa de piedade. Hipócrita. Hipócrita. Fariseu desgraçado. Veja, é o gosto, o gostinho, né? De ver, veja, de derrubar o outro. Por que o gosto de derrubar o outro? Porque no fundo eu estou dizendo, eu não sou como ele. A gente não faz isso quando escuta o evangelho do fariseu e do publicano? O fariseu diz, eu te dou graças, porque não sou como esse publicano. Aí a gente diz, glória a vós, Senhor, e eu te dou graça, porque não sou como esse fariseu. Veja, a mesma coisa. A mesma coisa. Jesus não contou a parábola
para identificar a gente com o publicano. Jesus contou a parábola para desmascarar o fariseu que está na gente. Aqui está a questão. Então, como vocês veem, meus queridos irmãos, o Evangelho desmoraliza a gente. O Evangelho mostra o que a gente é. Ou se a gente não for isso, o que a gente pode ser se não tiver cuidado. O que a gente pode ser. Eu posso fazer isso. Eu posso ser isso. Você pode. Nós podemos ser isso aqui. Então, a justiça sem a misericórdia não é de Deus. Nunca foi. Deus é justo porque justifica o pecador. Veja, Deus não justifica o pecado. Nunca. Mas Deus justifica o pecador. Ama-o. Acolhe-o. Lembrem do profeta Oséias o que Deus diz. O meu coração, as minhas entranhas se contorcem dentro de mim. Como poderia eu te condenar, Efraim? Como poderia eu te destruir? Como poderia? Eu sou Deus e não o homem. Repare que coisa mais linda. Eu sou Deus e não o homem. Meu coração não é como o coração do homem. Eu não virei com ira a vós. Vejam que coisa. A ira de Deus. A ira de Deus. Bento XVI tem uma frase linda comentando a passagem de Jesus na sinagoga de Nazaré, o Espírito do Senhor repousa sobre mim, aquela que a gente já meditou ontem. Ele diz, veja, aqui São Lucas, quando cita, tira uma frase do profeta Isaías. O Espírito do Senhor está sobre mim para proclamar o ano da vingança do Senhor, um ano do tempo da graça do Senhor, o ano da graça do Senhor, o tempo da vingança do nosso Deus. São Lucas tira, mas em Isaías está. Aí Bento XVI, que gosta de botar o dedo na ferida, diz, sim, sim. O Messias vem proclamar a vingança de Deus contra o pecado. Não é contra o pecador. Como é que Deus se vinga do pecado? Deus se vinga do pecado morrendo na cruz. Deus se vinga do pecado amando. Só o amor mata o pecado. Só o bem, só o amor mata o ódio. Se eu me vingo do ódio odiando, então o ódio que estava fora de mim entra em mim também. Entra em mim também. Só o amor. Só a capacidade de perdoar, de teimar em amar, mesmo quando a gente não teria mais motivo humano para amar, pode destruir a força do pecado. Pode destruir, né, o espiral de ódio, de desamor. Vejam bem. Pensem bem nisso. Pois bem, repito, Deus é justo porque justifica o pecador. São Paulo diz isso na carta aos Romanos. Este é o erro fundamental daqueles lá. Esquecem-se que o coração da Torá são o amor e a misericórdia. Esquecem que Deus sofre quando nos pune e não é com prazer que nos castiga. Olhe só aquele texto. Eu citei aqui já uma vez, de Miqueias. Qual Deus é como tu? Quer dizer, qual Deus é tão grande como tu? Agora veja qual é a grandeza. Qual Deus é como tu, que tira a culpa e perdoa o crime? Que não guarda para sempre a sua ira, porque prefere o amor? Manifesta novamente a tua misericórdia por nós. Calca aos pés as nossas faltas e lança no fundo do mar todos os nossos pecados. Esse é o Deus da lei. Este é o Deus de Israel. Este é o Deus que falou a Moisés. Olha ainda esse texto, que é um texto, é um dos textos mais belos do Antigo Testamento. Esse texto do livro da sabedoria. Pois teu grande poder está sempre a teu serviço.
E quem pode resistir à força do teu braço? O mundo inteiro é diante de ti como o grão de areia na balança, como a gota de orvalho que de manhã cai sobre a terra. Que Deus tão grande, repare. Mas, exatamente porque é grande, te compadeces de todos, pois tudo podes. Fechas os olhos diante dos pecados dos homens, para que se arrependam. Sim, tu amas tudo o que criaste, não aborreces com nada do que fizeste. Se alguma coisa tivesses odiado, não a terias feito. E como poderia subsistir alguma coisa se não a tivesses querido? Como conservaria sua existência se não a tivesses chamado? Mas a todos perdoas, porque são teus. Ó Senhor, amigo da vida. Veja que texto. Ó Senhor, amigo da vida. Que não quer a morte. Que não se alegra com nosso pranto. Que não se compraz com nossa miséria, com nossa queda, com nossa fraqueza. Veja. Assim, portanto, esses escribas e fariseus apegam-se à letra da lei, mas não ligam para o seu real espírito, não se interessam pelo coração de Deus. Coração da lei, a lei mostra o coração de Deus. E os escribas e os fariseus estão pouco ligando para esse coração. Aqui algumas perguntas. Qual o coração da sua vivência religiosa? O espírito de amor, que é o Espírito Santo, hein? Ou a dureza da minha lei? Não é da lei de Deus, da minha lei. Veja, uma visão legalista. Uma visão legalista ou uma motivação que brota do amor de Deus e do amor a Deus, transbordante no amor e na compreensão pelos irmãos? Reparem que coisa interessante. Hoje pela manhã, na meditação, eu cobrava de vocês isso: zelo pelas coisas de Deus, cuidado com as coisas de Deus, levar a sério as coisas de Deus, não fazer Deus de compadre. Agora é o outro lado da moeda: fazer isso sem hipocrisia, fazer isso sem endurecer o coração, fazer isso sem se escravizar por algo simplesmente externo. Veja. Fazer sim, mas com que coração? Ter zelo, ser piedoso, ser disciplinado nas coisas de Deus, ter atenção para a dimensão ascética da nossa fé, mas com qual espírito? Com qual zelo? Compreendem? Porque no cristianismo é o amor que dá sentido a todas as coisas. O amor é o critério último, mas não é um amor qualquer, não é esse amor flor de laranja que se fala hoje, esse amor invertebrado. Não. É aquele amor que a gente viu na cruz. Aquele é o amor. E que se pode concretizar em pequenos gestos. Eu me lembro quando eu vivia na Trapa, eu tive que fazer um tratamento dentário. Tive que fazer uma cirurgia meio delicada e eu tinha que ir a Curitiba quinzenalmente para fazer o controle. Então, os monges me levavam da Trapa até Campo do Tenente, lá eu tomava um ônibus e ia para Curitiba, 2 horas de viagem. E quando eu voltava, voltava tarde. Chegava em Campo do Tenente umas 9 da noite. Os monges já estavam dormindo, a gente ia se deitar, rezava completa 7h15, 7h30, acabava a festa. Então, quando tinha um rapaz que trabalhava no mosteiro, na agricultura, e ele então ia, porque ele morava em Campo do Tenente, ele me pegava e me trazia no mosteiro. Então, quando eu chegava, já estava todo mundo dormindo. E o certo era eu chegar na cozinha, fazer o meu lanche, eles deixavam a merenda, né, e dormir. Porque depois de. Os trapistas nunca falam. E depois de completas, então, é o grande silêncio. Aí não tem por nada nesse mundo. Pois bem, quando eu chegava, isso aconteceu todas as vezes. Quando eu chegava, que ia para a cozinha, estava lá sentado,
devia estar dormindo. Estava lá sentado me esperando o irmão Barnabé. Era o monge mais velho da casa. O irmão Barnabé tinha sido soldado na Segunda Guerra Mundial. Já bem velhinho, era croata. Era um croata. Manso, bom, mas disse que quando era jovem era diabo de brabo, de valente. Mas vejam o tempo que foi fazendo com aquele monge. E então, veja, era o grande silêncio. O trapista não deve estar falando. Pois bem, irmão Barnabé estava sentado na cozinha. Eu chegava, ele se levantava e ia botar a minha refeição. Quando acabasse, sentava do meu lado. Aí chegava, ele tinha a voz bem rouca. Aí o meu nome na trapa era Agostinho. Ele dizia: irmão Agostinho, foi tudo bem? Fez boa viagem? Veio tranquilo? O dente está bem? Pronto. Depois se calava e ficava lá. Quando eu terminava, ele dizia: vá dormir que eu lavo. Esse é o bom zelo. Veja. O prior, se chegasse, poderia dizer: irmão Barnabé está desobedecendo o grande silêncio. Não seria besta dizer isso. Porque o espírito do irmão Barnabé ali, veja, estava muito acima de qualquer lei. É a lei da caridade fraterna, do amor desinteressado. Veja, o monge mais velho, com cuidado com um dos mais novos, sabia que o novício tinha ido para a rua, sabe lá o que viu, sabe lá o que fez, sabe lá como voltou. Esse cuidado que é todo de Cristo. Esse cuidado que é movido pelo Espírito de Deus. O cuidado de um homem, não que faz pouco caso da norma, não que faz pouco caso da regra, mas que de tal modo introjetou a regra, de tal modo viveu a regra, que chegou ao coração da regra. O amor. O amor desinteressado. O amor que lava os pés do irmão. Todas as vezes que eu fui a Curitiba, quando eu voltei, encontrei irmão Barnabé. Todas as vezes. Irmão Barnabé que fazia raiva, gente. Irmão Barnabé era mão de vaca. A gente lavando as panelas na cozinha, e irmão Barnabé não trocava o bombril até... Aí o bombril já um tiquinho de nada, que a gente, quando estragava com as unhas. Ele dizia: irmão Barnabé, ele dizia: não, não, ainda tem. Irmão Barnabé, não tem não. Ele dizia: ofereça pela conversão da Rússia. Foi por isso, eu acho, que o comunismo caiu, por causa das mãos da gente na trapa. Irmão Barnabé. Era assim. Mão de vaca. Mas este amor. Compreendem, meus irmãos, esta delicadeza fraterna, esta delicadeza que vocês vão ter que ter tanto na vida de padre, tanto. Dá medo, porque diz assim: o senhor está ensinando a gente a desobedecer a lei? Não, não. Eu estou ensinando a vocês a ir ao coração da lei. É muito diferente. Não é o fazer pouco caso, não é o relativizar. Não, não. É o amor desinteressado. É o amor casto. É o amor que faz o irmão crescer. É outra coisa. Não é a malandragem. Não é a malandragem do imaturo. É a liberdade do maduro. Para o justo não há mais lei. Não porque se coloca acima, mas porque chegou no coração. Cumpriu tanto, viveu tanto, que chegou no coração da lei. Vejam, é a isso que Jesus quer levar os seus discípulos. Por que é que o Espírito Santo foi derramado no dia de Pentecostes? Pentecostes era a festa da lei. Em Pentecostes, os judeus celebravam duas coisas. Celebrava a colheita, as primícias, e celebrava o dom da lei. Pronto. Ora, a lei no Novo Testamento não é uma lei escrita, é o Espírito. É por isso que o cristianismo é tão perigoso para se viver. Tão perigoso.
Nosso Senhor não deixou nenhum mandamento. Só um. Amai. Repare que mandamento. Então, não é que tem agora 11 mandamentos, 10 do Antigo Testamento, mais o de Jesus. Nada disso. Só tem um. Só tem um. Amai. Agora, amai como? Como eu. Atenção para não enrolarem. Amai como eu. Amai como eu. Até onde eu amei o Pai. Amai assim. Até onde eu amei vocês. Amem assim. Vejam. Jesus é o critério, é a norma do amor. Como ele nunca manda sem dar o que manda, nos dá o seu espírito que é amor. O seu espírito de amor. Para que a gente possa amar. E dizer, já não sou eu quem ama, é Cristo que ama em mim. Porque é o espírito de amor de Cristo que me move. Veja, o amor de Deus foi derramado nos nossos corações pelo espírito que nos foi dado. Romanos 5:5. Veja. Compreendem? Então, por isso a pergunta aqui. Qual o coração da sua vivência religiosa? O espírito de amor ou a dureza da minha lei? Numa visão legalista, não é? Numa visão legalista. Ou uma motivação que brota do amor de Deus e do amor a Deus. Não, do amor de Deus e do amor a Deus transbordante no amor e na compreensão pelos outros. Pelos irmãos. Como é o meu zelo pelas coisas de Deus? É um zelo segundo o coração de Cristo ou um zelo duro, sem amor nem misericórdia? Recorde a advertência da palavra do Senhor. É amor que eu quero, não o sacrifício. Reconhecimento de Deus mais do que holocausto. Vocês já se perguntaram, por que é que o sacrifício de Cristo salva a humanidade? Porque Deus gosta de sangue? Porque Deus tem uma síndrome de vampirismo? Por que é que o sacrifício de Cristo salva a humanidade? Se Deus não quer o sacrifício. É que o sacrifício de Cristo é o mais belo, mais radical, mais livre, gesto de amor. Eu me entrego, Pai, loucamente, amorosamente nas tuas mãos. O mundo saberá que eu amo o Pai. Quando a gente diz que o sangue de Jesus nos salva, não é aquela matéria, não são aquelas moléculas que me salvam. É o que o sangue significa. O sangue derramado quer dizer a vida dada, a vida gasta, a vida entregue. A gente em português, ao invés de sangue, diz suor. Eu suei por isso aqui. Eu molhei, eu suei a camisa. Veja, eu me gastei. Pronto. Eu derramei meu sangue. É isso que me... É o amor que salva. Vejam, o sacrifício de Cristo salva porque é expressão máxima, absoluta de amor. Não é o sacrifício pelo sacrifício. Se fosse sacrifício pelo sacrifício, o sacrifício de cordeiro salvava. Por que é que os sacrifícios do Antigo Testamento são insuficientes? Porque os cordeiros, os cabritos, os bois que se matavam, não amam. Era algo exterior, material. É o sacrifício de Cristo que se entrega. Se Cristo tivesse simplesmente sido preso e assassinado na marra, o sacrifício dele não valeria nada do ponto de vista salvífico. O sacrifício de Cristo nos salva porque foi por amor. Ninguém tira a minha vida. Eu a dou livremente. É o que a gente diz na missa, na consagração. Abraçando livremente a paixão. Veja, é um ato de liberdade total. Como foi um ato de liberdade? O ato de Bento XVI. Total. Veja,
É como aquela cena do romance As Sandálias do Pescador, de Morris West. Vale a pena ler, para distrair-se um pouquinho e ler um bom livro. Lembrem o bispo Cirilo, Quirio, em russo, que está preso, ele que vai ser papa depois, né? Ele está preso, e um acordo com o Vaticano faz com que ele seja solto. E o carrasco dele, o carcereiro, o chefe do presídio, vai soltá-lo. Eu esqueci agora o nome dele, desse chefe do presídio. Ele vai soltá-lo. Faz questão de pessoalmente ir soltar Quirio. Ele que torturou emocionalmente, não sei quantos anos, o bispo Quirio. E agora vai ter que soltá-lo. Aí chega lá na prisão, na cela, e diz: muito bem, tu agora, Quirio, tu estás livre, podes ir embora. O bispo Quirio olha para ele e diz: eu nunca estive preso, eu sempre fui livre. Está aí. Quer dizer, você nunca conseguiu me prender. Como o cardeal Vantuan. O cardeal Vantuan, que passou anos naquela prisão no Vietnã, né? Nunca teve preso. Por que nunca? Do mesmo modo, Jesus: ninguém tira a minha vida. Ninguém tira. Eu a dou. Externamente, ele está preso. Externamente, levado à força. Externamente, violentado. Internamente, é um homem livre. Internamente, ele transforma aquilo num ato de amor, de entrega ao Pai. O mundo saberá que eu amo o Pai. Vejam, meus irmãos, essa capacidade de transformar as coisas da vida, as mais adversas, num ato de amor, num ato de liberdade. Veja. Eu era seminarista e morava no seminário já velhinho, um dos maiores arcebispos que Maceió tinha tido, Dom Adelmo Cavalcante Machado. O anel episcopal com o qual me ordenei e que eu uso quando vou nas paróquias é o anel dele, que é da arquidiocese, mas o arcebispo atual, para minha surpresa, na manhã da ordenação, quando eu fui almoçar, ele disse: você queria se ordenar com o anel de Dom Adelmo? Poxa, eu nem sonhava uma coisa dessa. E ele disse: então está aqui. Aí eu digo: tá bom, amanhã eu trago de volta para o senhor. Ele disse: não, é até você morrer. Quando você morrer, você devolve para a arquidiocese. Pois bem, Dom Adelmo era um homem de Deus, um homem santo. Era um bispo daqueles bispos príncipes, nobres. Dom Adelmo fazia a refeição, não se recostava na cadeira, não. Era aqui, por assese. Por assese. Né? O apelido dele em Maceió era Filho do Homem, porque quando os padres escutavam os passos dele no primeiro andar no seminário, corria: lá vem o Filho do Homem. É, quando o Filho do Homem vier, então. Mas Dom Adelmo, que era um bispo assim, e muito bonito fisicamente. Dom Adelmo com 80, 85 anos, e conservava ainda o rosto, um rosto lindo. Pois bem, e ele teve depois adoeceu, teve várias tromboses, uma doença muito humilhante, aquele bispo tão nobre, tão, foi decaindo. E quando ele faleceu, o arcebispo de Maceió me chamou, sabia que eu gostava dele, eu cuidava dele, disse: você, Henrique, pegue as coisas de Dom Adelmo, peça à secretária dele o diário dele, leia tudo e tire umas frases para fazer o santinho dele. E foi assim uma experiência muito bonita, muito emocionante para mim, porque vi a alma daquele homem, vi a letra dele decaindo aos poucos. E lá tinha uma frase assim, mais ou menos assim, foi uma das frases que eu tirei:
quando ele começou a ver a decadência dele, que poderia morrer a qualquer hora, que estava perdendo a lucidez, ele tinha momentos que ele perdia, ele colocou assim, não é? Meu Jesus, quero que meu último ato de consciência nesta vida seja um ato de amor a ti e de entrega total na tua presença. Pronto, isso. Veja. Quer dizer, fazer da vida, faz aquilo, vem o que vier. Ele percebe que está decaindo. Ele não sabe o que será dele. E realmente ele passou por tantas situações vexatórias, humilhantes. Humilhantes. Às vezes até de ter gente que caçoava, que zombava. Veja. Mas veja o que é que esse homem faz. Enquanto ainda é lúcido, ele diz: eu te ofereço isso em total liberdade. Veja. Eu me entrego totalmente. É como diz Jesus: ninguém tira a minha vida. Eu a dou livremente. Isso é um sacerdote. É um homem que, quer dizer, que uniu seu coração ao coração de Jesus. Isso é um sacerdote. E ele foi realmente um sacerdote. Um sacerdote. Então, meus caros irmãos, veja, aqui é por isso que Deus diz: eu não quero o sacrifício, eu quero a misericórdia. Um sacrifício sem amor, a rigidez pela rigidez, a norma pela norma, isso não é cristão. A caridade é a plenitude da lei. Que, repito, que não é o desprezo vulgar, irresponsável, rebelde, imaturo pela norma. Mas é de tal modo compreender o sentido da norma, que a transforma em entrega de amor. Ide e aprendei o que significa, de Jesus: misericórdia quero e não sacrifício. E São Paulo: a ninguém fiqueis devendo coisa alguma a não ser o amor recíproco, porque aquele que ama o seu próximo cumpriu a lei. Está vendo? O amor ágape, o amor entrega, é a plenitude da lei. Então, esses fariseus não entendiam nada disso. E disso decorre outro erro desses escribas e fariseus. Usam a lei e usam a miséria da mulher simplesmente para colocarem Jesus à prova, para prepararem-lhe uma armadilha. Reparem que miséria. Não lhes interessam as pessoas, mas os seus planos, seus ardis. Passam por cima da vida da mulher, dos seus sentimentos e dignidade. Passam por cima da santidade da lei com um único fim de conseguir um objetivo torpe: colocar Jesus em maus lençóis. Na igreja, nos meios eclesiásticos, infelizmente, isso acontece também. E para não ir muito longe, vamos dizer diferente: na comunidade seminarística do Mater Ecclesiae, isso acontece também. Para a gente não ir longe, para não pensar na cúria romana, no clero da gente, que está bem longe, pensar um pouquinho mais perto. Veja, eu posso usar o nome de Deus, eu posso usar motivos santos, entre aspas, para detonar o meu irmão. Hipocrisia pura, pura. Veja, para fazer jogo de prestígio, de poder, vejam bem. Cuidado para que o coração de vocês não morra para o reino de Deus. Cuidado. Se examinem diante de Nosso Senhor.
se examine, porque o diabo não dorme e nos engana. É sempre assim. Quando não temos o Senhor diante dos olhos, corremos o seríssimo risco de utilizar até mesmo as coisas santas e o próprio nome de Deus em nosso interesse, e até para fazer o mal. Nenhum de nós, eu digo isso com franqueza, digo isso pensando em mim, não estou acusando vocês, pelo amor de Deus. Estou dizendo primeiro para mim, nenhum de nós está livre do risco de manipular o Senhor e os outros, de usá-los, o Senhor e os outros, em benefício de nossos propósitos, mesmo sob a capa de bem e da glória de Deus. Sobretudo aqueles que têm alguma autoridade na igreja. Hoje nós temos, amanhã vocês terão. Terão autoridade na igreja. Aqueles que têm alguma autoridade na igreja, que se examinem atentamente no modo como usam tal autoridade. Porque quando o critério não é o amor manifestado em Cristo, a glória de Deus e o bem dos irmãos, essa autoridade torna-se diabólica. A autoridade mais perigosa que existe é a autoridade religiosa. É a autoridade mais ambígua que existe. Porque ela pode dar vida, ela pode ser caminho para Deus, ou ela pode destruir uma consciência. A autoridade lá fora é exterior. A autoridade num quartel, um sargento, um comandante, ele pode me ferir externamente. Mas a autoridade religiosa, ela pode violar, violentar a minha consciência, o meu coração, a minha relação com Deus. E a autoridade na igreja é sacramento da autoridade de Cristo. Desse Cristo que dá vida, desse Cristo que respeita o outro, desse Cristo que morre na cruz para não matar, desse Cristo que se cala diante de Pilatos para não acusar. A autoridade na igreja é serviço, meus irmãos, é serviço. Nosso Senhor Jesus Cristo instituiu o nosso sacerdócio depois que lavou os pés de cada um dos 12. E depois de instituir o sacerdócio, se quebrou na Eucaristia. Aquele gesto de partir o pão na Eucaristia, na hora do Cordeiro de Deus, não é primeiramente, não significa primeiramente partilha, não é esse o significado. O gesto de partir o corpo consagrado do Senhor na missa é um gesto sacrificial. Quer recordar, quer fazer memória de que o Senhor se quebrou todinho na cruz. Usque ad mortem. E só porque se quebrou, pôde ser nosso alimento. A gente poder se alimentar de Jesus, a gente poder encontrar nele consolo, refúgio, descanso, é porque primeiro ele se quebrou todinho e morreu por nós. É por isso que é um gesto sacerdotal. Um diácono não deve, na missa, ajudar o sacerdote, o bispo, a fracionar o pão eucarístico. Por exemplo, na missa presidida pelo bispo, com outros sacerdotes, se são muitas as hóstias, quem deve ajudar o bispo a fragmentá-las são os padres, não os diáconos. É um gesto sacerdotal. É um gesto sacrificial. O Senhor que se quebra por nós, para ser nosso alimento, para que a gente viva. Veja a palavra da segunda carta aos Coríntios, capítulo 5. A morte trabalha em nós, para que a vida trabalhe em vós. Isso sim. Só esta autoridade é segundo o Evangelho. Só esta autoridade dá vida. Só esta autoridade é a autoridade de um ministro de Cristo.
Vocês vão receber autoridade, o poder de morrer. Vocês vão receber autoridade, o poder, não é pouco não, de dar a vida pelos irmãos, como Cristo e por Cristo. É essa a autoridade de vocês. É essa. É esta. Lembrem que nosso ministério foi instituído na noite em que o Senhor se deu, se entregou. Se entregou. Convém que nos detenhamos um pouco mais na dureza daqueles homens em relação à pecadora, a falta de caridade, a incapacidade de ouvir, de ter compaixão. Certamente pegaram aquela mulher, nem perguntaram nada, nem o nome dela, nem por que fez aquilo, nada. Imagine o medo da mulher, o pavor. Imagine. No meio daquele. O outro homem com que ela estava deve ter fugido. Veja. É a mulher, a parte mais fraca, a presa. Aqueles homens duros, carrancudos, cheios de si. Veja. Os fiscais da lei. Tentem imaginar isso. No mundo brutalizado como o nosso, é tão fácil cair numa atitude assim. Um bandido, um assassino. Um irmão que é recorrente no erro perece numa visão meramente humana, sem merecer a misericórdia nem a compreensão. A gente fica olhando esses repórteres de porta de cadeia. Parecem uns urubus atrás da miséria humana. Sente prazer. Por que você fez isso? Veja, aquele da Atena, bando de hipócritas. Um prazer com a miséria dos outros, como se fossem melhores, mais santos, mais justos, mais íntegros. Não sei se se lembra uma coisa que me chocou profundamente. Aquele casal Nardone, aquela menina que foi jogada. A coisa que mais me escandalizou, mais me machucou naquilo tudinho, não foi o casal ter matado a criança. Aquilo já foi uma coisa miserável. Mas foi ver quando eles foram presos, as pessoas dançando e soltando fogos na rua. Uma coisa é a justiça, outra coisa é a vingança, o ódio. Não era para se dançar, não era para se alegrar com a prisão. Eles deviam ser presos? Deviam. Devem cumprir a pena todinha. Mas era para a gente estar triste. Porque em cada ser humano que cai, é a humanidade que cai um pouco. Porque não existe pecado nem crime que um ser humano faz que um outro não possa fazer também. É a minha carne. É carne da minha carne. Somos todos vindos da mesma fábrica. Somos todos do mesmo barro. Mas vocês podem ver, quanto menos uma sociedade tem Deus, menos ela entende o que é a misericórdia e a justiça, e que é a vingança. Se torna hipócrita. E isso pode acontecer na igreja e com as pessoas de igreja. Porque a gente pode ser de igreja e não viver na presença de Deus. E não ter os olhos fixos no crucificado. Pois bem, o Senhor certamente não pede que a gente não veja o erro. Não, o erro é para ser visto. Devemos ter senso crítico. O Senhor não pede que a gente deixe de chamar as coisas pelo nome. Não se deve nunca, em nome de certo tipo de bondade, cair num relativismo moral e confundir o bem com o mal e o certo que é errado, com o errado. Não, não. Valerá sempre, plenamente, a advertência do Senhor. Ai dos que ao mal chamam bem e ao bem mal, dos que transformam as trevas em luz e a luz em trevas, dos que mudam o amargo em doce
e o doce em amargo. Ai dos que são sábios a seus próprios olhos e inteligentes na sua própria opinião. O certo é certo, o errado é errado. A virtude é virtude, o pecado é pecado. Não confundam misericórdia com relativismo. Não confundam. Veja. Agora, nada nos autoriza, mesmo vendo que o irmão errou, mesmo vendo que o irmão caiu, nada me autoriza a desrespeitar a dignidade dos outros. Nada nos permite, sob qualquer pretexto que seja, difamar, denegrir, destruir a dignidade e a boa fama dos irmãos. Lembrem disso quando forem padres. Lembrem disso. Corrigir, sim. Punir quando preciso, sim. Mas agredir a dignidade do outro, alegrar-se com sua fraqueza e sua queda, nunca, absolutamente. Por exemplo, eu sou bispo. Isso aqui é uma coisa que eu devo pensar todo dia. Padre errou. Padre está com a vida, eu tenho o dever de chamar. Posso passar a mão na cabeça, não. Tenho o dever de chamar. Meu filho, venha cá. De vez em quando eu faço isso. Né? Meu filho. Aí o padre, o último que eu fiz, ele ficou olhando assim. Eu disse, meu filho, como é que está a paróquia? Não é? Como é que está a vida pastoral? E ele respondendo e olhando. Eu disse, meu filho, venha cá. Olha, eu escutei, se eu sabia. Eu sabia que o senhor ia chegar. Depois cheguei, escute. Olha, eu escutei isso. Recebi queixa assim, assim. Me diga, isso é verdade? Eu quero ouvir de você. Tem que chamar. Com a atitude de pai, de carinho, tem que chamar. E se for preciso, tem que punir. Punir. Dói, viu? Dói. Eu nunca senti alegria por punir um padre. Mas já puni. E já dei umas punições pesadas. O remédio depende da doença. Mas sempre com essa intenção: que aquele outro se salve. Que aquele outro caia em si. Com amor, é por amor. Por amor. Por amor. Então, punir quando é preciso, sim, senhor. Sim, senhor. Eu não sou melhor do que Deus. Deus corrige, Deus pune para que se converta e tenha vida. E Deus é amor. Agora, repito, não é? Sem nunca, nunca denegrir a dignidade do outro. Passar um carão no outro. Desmoralizar, você não serve para nada, você é um cabra safado, você... Não. Sair, né, chegar na reunião do clero, dizer, deixar fazer do outro um lixo, repreender publicamente, de modo que o outro se acabe, se... Não, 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 não. Isso nunca. Nunca. O outro é sagrado. O outro é a imagem de Deus. O outro tem o sacrário inviolável da consciência. Veja, eu recebi a autoridade de Cristo para dar vida, não para destruir. Feliz o padre, feliz o bispo, que não gostam de corrigir, nem de repreender, nem de castigar. Fazem porque é o jeito. A gente sofre. Melhor fazer porque é o jeito do que fazer gostando. Porque aí se torna mórbido, doentio. Aquele prazer de dizer eu posso. De dizer assim, repare que coisa satânica. Sua vida está na minha mão, viu? Ixi, minha Nossa Senhora. Isso é satânico. Deus me livre de ter na minha mão a vida de ninguém. A não ser para dar vida. Veja. Imagine um bispo pegar a caneta e ficar assim, olha. Está aqui, olha. Posso transferir, posso dar a vida e a morte. Só que ele se lembre que acima dele está aquele que pode matar não só o corpo, mas mandar a alma para o inferno.
Escutem isso agora, quando são seminaristas, porque depois, quando forem cardeais, papa, ninguém pode dizer mais isso. Então, eu tenho que dizer logo agora. Tá certo? Então, aquela mulher era pecadora. Deveria ser corrigida, sim. Aquela mulher, viu, poderia até ser apedrejada, mas nunca poderia ter sua dignidade jogada na lama. Nunca. Nunca. Nunca percamos de vista que Deus odeia o pecado e o erro, mas ama apaixonadamente, profundamente, o pecador e o errado. Além do mais, há aqui a hipocrisia dos acusadores da mulher, que não são capazes de perceber e reconhecer seus próprios pecados. É muito perigoso nos pensarmos justos diante de Deus. Mas que perigoso, é falso, é mentiroso. Se fazes conta das culpas, Senhor, Senhor, quem poderá se salvar? Quem poderá se manter? Somos todos pecadores. Somos membros da mesma humanidade enferma e redimida por Cristo Jesus. A queda de cada irmão deveria ser sentida por mim como a minha queda, a queda da minha carne, pois somos todos do mesmo barro, vindos do mesmo pó. Devemos fazer como Cristo. Não sei se vocês já prestaram atenção nessa palavra da carta aos Romanos. Olha que conselho lindo São Paulo dá e olha a motivação cristológica. Nós, os fortes, os mais observantes, os mais piedosos, os mais virtuosos, os melhores, ótimo que sejam, ótimo, ótimo, devemos carregar as debilidades dos fracos e não buscar a nossa própria satisfação. Dizer, coitadinho, esse não consegue. Coitadinho, veja, eu sou melhor do que ele. Não. Carregar a debilidade do irmão. Pensar, em que é que eu posso ajudá-lo? Pensar, ele faz assim, deve ter os motivos. Talvez se eu tivesse no lugar dele, fizesse pior. Isso sim. Vejam. E São Paulo, olha, cada um de nós procure agradar o próximo em vista do bem para edificar. E aí São Paulo dá a motivação. Pois também Cristo não buscou a sua própria satisfação. Ele, o único santo, ele, o único sem pecado, não se comparou com a gente. Mas conforme está escrito, os insultos dos que te injuriaram caíram sobre mim. Ele entra na fila dos pecadores para ser batizado por João. Ele toma sobre si os nossos pecados, ele que não tinha pecado. Então, estejamos bem atentos para o nosso sentimento diante da queda e dos males dos irmãos. Recordemos a advertência do apóstolo: aquele que julgue estar em pé, tome cuidado para não cair. Pois bem, com veemência, o Senhor Jesus desmascara aquela tremenda hipocrisia dos acusadores da mulher. E com isso, Jesus está também querendo salvar aqueles homens cegos pela prepotência, pelo orgulho, pela autossuficiência. Jesus deseja mostrar-lhes que também eles são pecadores e, como tais, necessitados da misericórdia de Deus. Só para terminar, eu não vou, tá muito longo isso aqui. Vejam, depois que Jesus desmascara aqueles lá, porque fica escrevendo no chão, querendo dizer, não estou nem aí para vocês. Jesus escreve com o sentido de descaso. Porque a questão que eles colocaram é falsa. O que é que tu dizes? Devemos ou não apedrejar? Eles não estão preocupados com a lei. Eles não estão preocupados com Deus. Jesus deixa para lá. Depois olha-lhes. Bom, quem não tiver pecado, pode começar. E assim Jesus quer salvá-los, quer fazê-los cair em si. No fim está somente Jesus, o inocente e a pecadora, o único que podia apedrejá-la. E ele pergunta: ninguém te condenou? Eu não te condeno. Mas olha o que ele diz: vai e não peques mais. Atenção, vai e muda de vida.
Tu pecaste. O que fizeste é um erro. Eu te perdoo. Vai e não peques mais. O nosso auxílio está no nome do Senhor.